O que tá acontecendo? Essa rampa tá do mal, hein, velho? Fala galera, tô na área pra mais um vídeo. Meu nome é Hugo Tofanelli e no vídeo de hoje vamos acompanhar um rolezão. Eu tô meio machucado do ombro ainda, depois que eu caí eu não tô muito legal. Hoje o rolezão vai ser mais uma vez na pista do Prudentão. Comenta aí o que vocês acharam desse vídeo, eu quero saber de vocês, galera. Assunto de vídeo, eu quero saber de vocês o que vocês querem ver aqui no canal, que eu vou tentar trazer para vocês. Então vamos lá, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder os próximos vídeos, que hoje tem o rolezão na pista do Prudentão, depois do meu capote, e eu vou mostrar para vocês. Viado, não freia aqui não, viado. Essa rampa tá do mal, hein, velho? Tá jogando demais, velho. Fala pra mim, Fih, que você não tá 244 hoje. O que tá acontecendo? O pneu da frente murchou. Mas o que aconteceu? É, tá cheio de remenda, eu deixei no sol e deixei... É tubeless? Não, É câmera? é câmera. Por que você tá usando câmera e não tá usando tubeless? Eu sou pobre. Meus pneus também é tudo cortado, tudo... E essa mesa aí, rapaz? Olha a mesa do cara. Eita, filho. Troca de peça de bicicleta igual troca de roupa. Eu queria chegar nesse nível aí. E só lembrando, ele é o novo proprietário da Viking, né? Faz um tempinho já que você comprou ela, né, cara? Pra você seguir, ver os conteúdos da Viking aí. Instagram na tela do Tá com o pneu furado também. Ah, tá lá também jogado. Tá. Eu tô tentando sobreviver. Olha lá os caras, ó. Ó. Hoje a Viking pra galera ver qualquer hora aí. Beleza. Fazer um 244 com ela pra nós dar uma olhada. Fechou? Vou aprender a ralar a mão ainda. É, galera. O Rodolfo trocou de cubo, Industry 9. Roda aí, Betinho, pra nós ver. Ó. Cadê que a galera tá vindo? Vamos ver. Agora é o seguinte, ó. Vamos pôr um do lado do outro ali pra nós comparar o Industry 9 aí. Coisa de louco, hein? Antigo com esse novo. Vamos, agora nós vamos ver esse daqui. Roda aí pra nós ver. Industry 9. Industry 9. Qual desses dois aqui, galera, vocês curtiram mais? Esse sistema novo aqui que tem 1 milhão de dentes e esse aqui que tem 600 dentes. Sei lá quantos dentes que tem no cubo. Ó. Foi de louco, né, velho? Industry 9. Só o cubo top os caras tem, né? Só eu que tenho roupa ali, né? A roupa é top também. É top também? Mas não é igual a esses daqui. Depende, vai de gosto de piloto.
Industry 9 e roupa. Comenta aí, galera. Eu vou confessar que esse daqui me agrada mais do que os outros dois. Me lembra muito o meu Chris King. Eu tinha um Chris King, mas não tem mais, né? Também. Pobre. Ó. Esse cara é só... Será que a minha rota tá parando de rodar rápido? A minha também, tá? Ó. Tirou o tolete de tanque? Tinha aqui dentro, galera. Tinha um negócio esquisito aqui. Só lembrando, isso aqui não é matinho sujeira, não. Isso aqui é o meu macarrãozinho de pneu, né? É aranha de amarrar bicicleta lá que eu não tinha e... Enfim. Comenta aí, galera. Qual dos três sons vocês acharam mais top? Eu gostei mais do Betinho. E o Rodolfo também atualizou o guidão da bicicleta e colocou um race face novo. E o Betinho, né? Betinho... Os caras tá galáctico demais, velho. Aqui, ó. Falando, filho, os caras tá trocando de bicicleta, de peça, igual troca de roupa, é só... Aí é o potro. Esse cara tá foda, né, velho? A minha faz mais de 3 anos que tá do mesmo jeito, Malemar trocou a manopla, velho, pra falar que não trocou. Tem a manopla pra vender. Olha lá, eu vou ganhar de brinde. Vou ganhar de brinde. Olha lá. Olha lá, filho, vou ganhar de brinde, ó. Ô, Rodolfo. Não, olha o estado da manopla. Ixi, deixa eu jogar Miguel. Vai rolar uma comoção, ó. Vai rolar uma comoção. Você não tem dó do amigo? Deixa a sua caixa postal. Não tem, né? Deixa a caixa postal no vídeo, tá ligado? Quem se sentir comovido, manda peça. Olha lá, os caras tá vindo, Rodolfo. Pedala! Ó. É? Acertou o time agora. Nós temos mascote da pista, como é que é o nome? Foi batizado? Mano Creitinho. Mano Creitinho. Cadê a mana? Tá com o barraco aqui, ó, na rampa. Virou soldador da pista. Mano Creitinho. Gostou de sente, Thiago? Não. Nossa, quase que eu saio de dianteira ali, velho. Quase que eu saio de dianteira, mano. Esse foi mais um rolezão aqui na pista do Prudentão. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam, deixa nos comentários. Eu quero saber de vocês o que vocês querem ver aqui no canal, que eu vou tentar trazer para vocês. Então já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder os próximos vídeos, que logo mais tem mais vídeo para vocês, galera. Falou!